Bom dia, bom dia. Salve, galera, tudo jóia? Nossa, eu tava separando umas matérias aqui. Tinha esquisito. Tipo, Galaxy sendo vendido um carregador. É pra ser uma coisa normal, né? Áudio aí. Bom dia até que enfim. E aí, senhor André, como é que o senhor tá? Tranquilos? Ai, ai, viu? Formou bastante ontem, André. Aos poucos, todos os smartphones da Samsung voltam a oferecer carregador na caixa. Amor de Deus, vim sem carregador, né? Culpa sua, sem comfort feed. Bom, o tema de hoje é o E3 cancelada, né? Testei ontem online, achei maneiro. Já era E3. Eu acho que a E3 não volta nunca mais, cara. Já era pra mim. A E3 esse ano acabou. Foi a última gota. Dificilmente uma empresa vai voltar. Depois, a E3 nunca mais conseguiu se reerguer depois da pandemia, né? Então, é muito dinheiro jogado no lixo, né, cara? Você tá lá fisicamente. É preferível você pegar esse dinheiro que você investe na E3 e investir em publicidade, em marketing, né? E gastar pra ter stand lá. Eu acho uma tremenda bobagem. E que bom que acabou essa bosta aqui, né, cara? Isso aqui. A época boa da E3 é quando tinha Sony, tinha tudo. Agora depois virou um lixo, né, cara? Virou uma porcaria. Já não é mais a mesma coisa, então. A E3. Depois que a Sony saiu, descambou. Até os. Depois que a Sony saiu, ainda teve um ou dois anos, né? Depois, obrigado, Léo. Depois já não. Não tem mais sentido, né? Não tem mais porquê. Não faz mais sentido. Claro, a desenvolvedora depois da pandemia descobriu que gasta menos e chega mais pessoas com evento digital. Exatamente, Cristóvão. Exatamente. A pandemia fez com que eles acordassem para uma realidade, né? Não precisa mais de E3, né? Pra que E3? Entendeu? Não tem mais fácil você fazer um evento digital. A grana que você vai investir. A grana que você vai investir. No evento, é melhor você pegar esse dinheiro e gastar em marketing. Gastar, por exemplo, mandar as chaves para streamer. Isso é muito mais barato. Então, eu mando um jogo lá para o streamer. Ele vai fazer uma live para 200 pessoas, outros para 50, 30. Quantas pessoas você não começa a atingir com um custo baixíssimo, né, cara? Do que, pô, E3 é milhões, velho. Você tem uma stand lá, o custo, o trabalho, a dor de cabeça é monstruoso. A grana que você gasta com isso aqui é mais fácil gastar em outras coisas. Bom dia, Vinícius. Muito melhor. Muito melhor você gastar com
com marketing digital, com o evento próprio. Entendeu? Então, eu fiz um vídeo, vai entrar lá para as 11h30, gravei agora de manhãzinha. E lá eu comento também sobre essa questão do. Eu lembro da Fenasoft. Vocês lembram disso aqui? Alguém participou disso aqui, ó? É das antigas, hein? Isso. Como é aqui? Merda essa. Feiticeira na Fenasoft? Ah. Que merda, hein? Vocês lembram disso aqui? Fenasoft era a maior feira de informática nos anos 90. Aconteceu em São Paulo. Eu fui. Acho que fui uma das últimas. Era no Expo Center Norte. Acabou, né? A internet. Tem vídeo aqui da Fenasoft? Deixa eu ver. Ó, antigamente era legal pra caramba, cara. Isso na época antes da internet, né? Ó, tinha feira. Essa imagem da feira aqui. É legal, cara. Na época, né? Hoje já não faz mais sentido, né? Já não faz mais sentido. Maior feira de informática da América Latina. Aqui. Acabou, né? E3 não era para o consumidor final. Era suborno legal para quem compra pelas empresas uma semana de viagem cheia de mimos. O erro foi depois de abrir para o público não parar de cobrar uma fortuna das empresas aos espaços de stand. Exatamente. Onde isso, Iglesias? É, a E3 era isso mesmo. Acabou tudo isso. Eu estava no stand da casa e AVC, fabricante de cooler na feira da Zona Norte. Quando lançou o Gears, não lembro o nome de feira, mas PC bom tinha que rodar Gears. É, isso aqui foi uma época. Então o que aconteceu? A internet acabou. A internet acabou com a Fenasoft. Não. Engraçado como você olha, tudo se torna obsoleto, né, cara? Como que a tecnologia evolui? Nossa, eu lembro das placas Creative. Isso aqui era. Nossa! Riva TNT2. Nossa, 32 GB. 32 MB. Riva TNT2. Olha as placas de vídeo antigamente. Nossa. Eu lembro disso. Sim, na época era caro.
Eu quando fui, eu guardava grana, eu fui na última PenaSoft que eu fui, eu comprei um gravador de CD, uma placa de vídeo, uma Voodoo 2, que era enorme, e um gravador de CD, a placa de vídeo e um HD de 6 GB. Gastei uma grana boa lá, cara. Na época seria o equivalente hoje a uns 2 contos. Lembro, eu tive a Voodoo 2, eu tive. 3DFX, eu lembro. Placa de vídeo Voodoo 2. Lembra da Voodoo 2? Aqui. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é das antigas, hein? Foi evoluindo, né? A tecnologia foi evoluindo. Olha lá, 3DFX. No fim, a tecnologia evoluiu rápido, né? O Voodoo 2. Eu tinha esse aqui também, ó, amigo. A primeira vez que eu vi som no PC. Creative Sound Blaster Kit Multimídia. Primeira vez que eu vi som num jogo era esse aqui, ó. Cadê? Sound Blaster. Deixa eu ver. Esse aqui eu chamava de Kit Multimídia. O que que era o Kit Multimídia? Caixinha de som, leitor de CD. É, ó. Isso aqui era o Kit Multimídia, né, antigamente. Antigamente os PCs não tinham. É isso aqui, mano, era Creative. Nossa, isso aqui era. Mano, eu lembro até hoje. Antigamente os PCs o som era o PC Speaker. Né? PC Speaker é aquele alto-falantinho pequenininho e ficava. Pii! Sabe quando você segura muito o botão, começa a fazer aquele barulho, pii! Aquele barulhinho do PC, aquele bip. O som era usar o som. No computador, nos primórdios, era com aquele bip lá. Não tinha som que nem hoje, música. Não tinha isso. Aí depois vieram O primeiro som veio aqui desse kit multimídia. Quando eu lembro até hoje desse jogo aqui, ó. Eu lembro até hoje. Foi a primeira vez na minha vida que eu ouvi um som no PC. E era um salto brutal, cara. Foi esse aqui, ó. Instantes. Esse game foi esse jogo aqui, ó. O som na. Deixa eu ver se dá pra ouvir a musiquinha. O som, esse som aqui, ó, deixa eu ver. Ó. Quando eu ouvi esse som, falei, caralho! Porque não era assim. Deixa eu ver se eu consigo reproduzir aqui. Instantes. Esse é um jogo que eu gostaria que tivesse remake, cara. Vamos ver se tem o som do PC Speaker. Como é que era? Ah lá, PC. Ó, no PC Speaker, ó. Sem ser pelo som normal, né? Som. Esse era o som. Esse era o som que todos, a maioria dos computadores tinha, era esse sonzinho. Hoje vocês falam assim, puta que pariu, fala que bosta. Ah, pelo PC Speaker. Quando eu saí disso pra isso aqui, olha a diferença, cara, ó. Caralho! Você vê outras batidinhas, o som é o outro nível, cara. A musiquinha. Nossa, que saudade. Até hoje eu não esqueço. Até hoje eu não esqueço do esquema, como é que faz? Porque o jogo é o seguinte, né? Ó, tem um lance aqui no jogo que você cria a pista, né? Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó. O jogo tem um modo editor que você cria a pista. Só que o que acontece? Quando você vai criar uma pista, tem rampa, tem coisa que você não pode pôr que ele não constrói.
Qual que é o segredo para você fazer a pista do jeito que você quiser, colocar o que você quiser? Você faz uma corridinha pegando só quatro aqui, um círculo. Aí aqui em volta você faz do jeito que você quiser, entendeu? Você faz uma pista bem pequenininha aqui, que começo e fim, tal. Só que aí o que você faz? Aqui fora você pode fazer do jeito que você quiser. Aí você coloca coisas que não pode. Nossa, é muito legal, cara. Era muito bom esse jogo. Nossa, pessoal, como é que era o jogo antigamente, cara? Feito no DOS. Tinha replay, o jogo tinha replay, cara. Olha lá, o replay. Caralho. Pistão de 1990. Pai, mentira, você não jogou isso, não tem conquista. Nossa, eu nem sabia que era conquista isso aqui. Ah, e tá aqui. Isso aqui seria um jogo legal se. Se trouxesse pros dias de hoje, ia ser bem legal, cara. Ia ser bem legal. Nossa. Jogos de DOS. Deixa eu digitar aqui, vamos ver. Best PC DOS Games. Vamos ver. Ver se vai ter alguma. 150. Jogo de DOS? Hey Nossa, tem guys, 2 horas e meia welcome de vídeo, back. And porra. this time around. A resolução disso aqui. Monkey Island tem um novo, ó. Tem a lista aqui, deixa eu ver. Aqui tem, ó. Indianapolis. IndyCar Racing. Civilization, Joy Mac, tô olhando aqui os jogos, olha quanto, cara. Pinball. Micro Machines 2? Deixa eu ver. Não, não é esse aqui. Tem um que era o. Nossa, esse aqui era famoso. Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Esse era famoso. Tem um que é aquele da. Eu não lembro o nome. Vocês vão lembrar. É um assim, ó, uma bola bate num quadrado, o quadrado quebra. Sabe aquela coisa em efeito cascata? E, tipo assim, um dominó bate no outro que derruba não sei o que lá, que cai o líquido enche, derruba não sei o que lá. Eu esqueci o nome desse jogo. Eu vejo se tem aqui. Era muito legal, cara. Eu gostava desse jogo. Deixa eu achar aqui, deixa eu ver. Deve ter aqui. É Machine alguma coisa, deixa eu ver. The Incredible Machine, será que é isso aqui? Deixa eu ver. É. Nossa, cara do céu, mano. Puta que pariu. Eu amava esse jogo, cara. Hoje eu tô nostálgico, né? Hoje eu tô nostálgico. Puta, cara, eu só tenho boas lembranças desse jogo, cara, com esse amigo meu. Eu ia na casa do amigo meu, né? Joguei tudo. Não, alguns. De tudo aqui, eu joguei alguns, não joguei tudo não. Não, bom dia, Fidelis. Alguém de vocês jogou esse jogo aqui, The Incredible Machine? Pô, era muito legal. Ó, o jogo era o seguinte: ele te dava um desafio e tinha as peças, aí você tinha que ir fazendo. Ó, você tem que colocar, ele tem que colocar aqui a correia. Ele é o ratinho anda aqui, a correia anda, empurra a bola. Ó, vocês vão ver como é que é. É muito legal, cara. Nossa, cara, esse jogo é muito maneiro. Aí tem os puzzles, entendeu? Nossa, era muito legal. A bola vai bater aqui, que vai bater lá. Olha lá, tum, a bola bate aqui, tum, essa bola vem, bate aqui, tum, essa aqui vem pra cá, tum, até chegar na última. Nossa, que legal, cara. Aqui tem que ter no Xbox, essa porra aqui, cara. Pegar esses jogos, tá de tudo do Xbox. Muito legal, cara. Esse aqui meu pai comprou, foi o primeiro jogo original que eu comprei pra PC na época. Star Wars X-Wing. Vi uma caixa bonita, cara, em disquete. Eu lembro do X-Wing. Muito legal. Nossa. O tempo passa, eles ficam velhos, né, cara? É legal.
O primeiro jogo original de PC que eu tive. Era maneiro. O que mais tem aqui que eu lembro? Lemmings também. Sam Max também é legal. Prince of Persia. Sim, SimCity é um clássico, né? SimCity, quem não jogou SimCity 2000, né? Porra, isso aqui. Não, na época da Max. Nossa, SimCity era legal, cara. Bem maneiro. Mario Kart do SNES. Hoje a gente reclama de 4K e 1080. Não, antigamente era assim, cara. Quando o pessoal, um jogo que eu gostei muito de jogar no passado era o Flashback. Pra quem quer. Ah, eu vi esse trailer, ô! Bezinho, eu vi lá do Lunark. Esse Lunark tá bem cara de flashback, né? Sala Jones era tão bom que voava de ré e de cabeça para baixo. Esse SimCity era maneiro, hein? Ó, agora eu vou falar de coisas que não sei se vocês lembram. Esse aqui é o SimCity, se não me engano, o SimCity 2000. É, vocês lembram? Não sei se vocês chegaram a ter essa oportunidade, mas tinha um jogo que era Streets of SimCity. E o que que você fazia? Você fazia sua cidade e depois você podia andar dentro da sua cidade. Vocês lembram disso? Agora eu tô Sala Jones aqui. Streets of Sin City. Era um jogo que você nunca viu, Guitar? Tinha, ó. Que era o Streets of Sin City? Era você andava na cidade que você criava a cidade no Sin City. Aí você quer andar na sua lá, da Max. Era muito legal, cara. Eu lembro disso. Pô, tô ficando bem, cara. Deixa eu ver. Ah, não é esse aqui? Esse aqui? Deixa eu ver. É, ó. Você andava. Será que é esse aqui? Deixa eu ver se é esse aqui. Não lembro. Streets of Sin City, deixa eu ver. Acho que isso aqui deve ter. Deixa eu ver. É da Max também. Syncopters? Eu não lembro, não. Eu lembro que você pegava o mapa. Nossa, o cara instalando no Windows 95. Streets of Sin City. É, ó, você pegava o mapa que você fez e podia andar nele, era mó legal. É, mas que. E mais? Abstinência de fora de vida. Peraí, vamos lá. A gente já vai falar sobre isso, Zemete. A gente já vai falar sobre isso. Tem a polêmica aqui do. Cadê aqui, ó? Hoje tem a polêmica das conquistas, entendeu? A gente já vai falar sobre isso. Deixa eu só terminar de ver as nostalgias aqui. E lembro do. Aqui, né, como é que chama lá? O Fantasmagória. Fantasmagória é legal. Micro Machines 2. Micro Machines 2 é o. É, depois teve a continuação. Não, não é Micro Machines, eu confundo. É The Incredible Machine. TIE Fighter também é legal. Destruction Derby. Nossa, olha quanto jogo, cara. X-Men Children of Atom. Cara, tem um jogo aqui que chama Syndicate. Isso aqui que é de luta? Aí eu lembro isso aqui. Nossa, esse é velho, hein? Nossa, esse é velho, hein? Puta que pariu, mano. Nossa, você não lembrava mais, não. Caralho. Terminator, não, War. Nossa, quanto jogo. Battle Arena Toshinden. Deixa eu ver o Toshinden como é que era, não lembro. Ah, é de luto. Verdade, isso é de luto. Eu lembro disso aí também.
Lembrei pouco. Doom 2 é clássico, né? Mortal Kombat. Sin City. Olha o Phantasmagoria. Esse é um clássico, né? Phantasmagoria era um 6 ou 7 CD. Nossa, esse aqui foi um sucesso na época. Um dos primeiros feitos com filme, né? Eles introduziram um vídeo dentro do jogo. Era legal. Olha lá, ó. Isso na época era revolucionário, cara. É legal. Phantasmagoria. Que mais tem aqui que me lembro? Syndicate. Esse aqui veio um CD. Esse Syndicate veio um CD junto com o meu kit multimídia. Eu gostava desse Syndicate aí, cara. Esse é o Syndicate Bullfrog. Nossa! É uns bonequinhos pequenininhos, quer ver? Vai meter bala nos caras, é legal. É cutscene, né? Nossa, esse é velho. Bullfrog. Olha lá, ó. Você pegava os carinhas e meter bala ali, ó. Aí clica, ele pum, começa a meter bala nos caras lá. Eu lembro disso. Nossa, isso é velho pra caralho, mano. Nossa, é muito legal. Tá indo metendo bala nos caras. Puta que pariu. Nossa, que criativo! Ai, que criativo! Criativo meu ovo! Criativo meu ovo! Esse também é um clássico, né? MDK. Esse é outro jogo que morreu, né? Esse é um jogo legal, MDK. Infelizmente morreu também, né? Era um jogo legal, cara, de PC. Na época era maneiro. Depois saiu MDK 2 também. É bem legal, deixa eu dar um pulo. Engraçado como o tempo passa, né, cara? Antigamente isso era o Master Blaster, hoje. Nossa. Redneck Rampage. Eu não lembro, não. Que mais tem aqui? Esse aqui tem. Esse aqui, ó. Lembra que eu falei pra vocês do Day of Tentacle? Esse aqui foi um dos poucos aí que agora saiu a versão remasterizada. Pena que não tem português. Ó, de 93 a LucasArts. Esse foi restaurado, esse com Full Throttle, né? Eu lembro. Nossa, cara, Day of Tentacle é muito legal, cara. Isso é legal. Esse foi remasterizado. E tem, inclusive, tá no Game Pass. É uma pena que esse é um dos poucos, né, que... Você controla três personagens, um no presente, outro no futuro e no passado. E o que você faz no passado afeta no presente. Cara, é muito bom. O roteiro, a história é bem legal. The Dig, Full Throttle tá aqui também. IndyCar Racing. I'm Paul. Ele falava assim, introdução. Introdução do. I'm Paul Page from Papyrus. This is IndyCar Racing. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Deixa eu ver. From Papyrus. Olha lá. I'm Paul Page from Papyrus. This is IndyCar Racing. Deixa eu ver aqui, peraí. Isso aqui é de corrida, eu lembro disso aqui também. I'm Paul Page, from Papyrus. From Papyrus. This. IndyCar Racing, PC DOS. Quer ver? Eu quero pegar o primeirão. Vamos ver. Deixa eu pegar. I'm Paul Page, from Papyrus. Eu nunca mais esqueci disso. I'm Paul Page.
From Papyrus, this is IndyCar Racing. Legal, legal. Nossa. Sabe o que eu gostava de fazer nesse jogo? Eu gostava de virar contramão e sair atropelando todo mundo, cara. É muito legal fazer isso. Bom, enfim, né? Vamos começar com treta, vai. Já 10 horas, meu. O que acontece? Vamos lá. Contextualizar os senhores aí, né? A Stadia Soft, ela tem atualizado os jogos e acrescentado mais 1000G. Em um monte de... Aqui, ó. Todos os jogos dela teve um update, né? Então... Eles acrescentaram mais 1000zão. E aí o que acontece? Né? Com esse acontecimento, aí teve um cara aqui, ó, o Krug, é o nick do cara, que é horroroso. Ele escreveu assim, ó: eu gostaria que a Ratalaika seguisse o igual a Stadia Software fez, atualizando as conquistas. Aí a Ratalaika escreveu assim: nós estamos considerando isso para alguns jogos, entendeu? Aí, o que acontece? Até aí, beleza. Stadia Soft adicionou, a Ratalaika tá considerando, você vê a Cheatlon já tá fazendo isso. Várias desenvolvedoras estão acrescentando conquistas, agregando valor aos jogos, entendeu? Você vê que esses jogos têm vendido bem mais que os jogos que não fazem isso. A galera tem vindo uma galera gigantesca, o pessoal jogando, por causa das conquistas. Então, ao contrário da era do 360, que os jogos davam 200 e 400 dias e a maioria cagava para aquilo lá, muitos nem jogavam, hoje a realidade é diferente. Hoje você vê esses jogos, um monte de gente tá jogando, e você acha que a Stadia Software, simplesmente, por que que você acha que eles atualizaram uma pancada de jogo? Por que que você acha que eles chegaram e falaram assim, o cara lá, os cabeça lá acordaram, tem que fazer hoje, né, cara? Tô aqui coçando o saco, ai. Vamos, cara, colocar mais 1000zão nos jogos? Vamos, por quê? Porque a gente ama o mundo, porque a gente é legal? Porra nenhuma, cara. Com certeza eles estão olhando pro mercado e falaram, peraí, gente. Ó, o fulano lá, Beltrano, estão acertando conquista, estão vendendo mais, vamos fazer isso, porque isso vai agregar valor aos nossos jogos e valor significa cacau. Então, empresa nenhuma vai se mover para adicionar conquista se não tiver interesse financeiro, se não tiver lucro, se não tiver um resultado. Ninguém vai acreditar. Ah, colocamos lá porque a gente é legal. Não, a empresa está cagando para você. Para você, a empresa é money. Então, se eles fizeram isso, é porque realmente eles estão vendo que tem resultado. E isso é fato. Né? Lá, quando começou a ter esse negócio de aumentar as conquistas, o próprio Tivos Guide divulgou lá, falou que a Cheatlon disse que depois que eles colocaram essas conquistas, facilitaram, colocaram até 5000G lá, as vendas aumentaram 5 vezes. O que é fato, né? O jogo é divertido, é legal, você faz conquista, vai pro próximo e assim sucessivamente, entendeu? Então, o lance dessas conquistas fáceis tem aumentado bastante o interesse das pessoas por jogos indie e tem aumentado também as vendas, entendeu? E aí o que acontece? Qual que é a polêmica da vez, né? Deixa eu ir direto na polêmica e depois a gente vai discutir sobre isso. Eu tava olhando aqui no meu Twitter, aí eu li aqui, o Diego Palma escreveu assim, criador do TA pedindo pra Ratalaika não colocar mais conquista nos jogos. Ah, o choro tá sendo oficializado nesse tweet. Aí tem aqui o Alemãozinho também colocou aqui. O criador do TA, dono de um site feito para caçadores de conquistas, pedindo para uma dev não colocar mais conquistas em seus jogos, impedindo caçadores e conquistas de caçarem conquistas. Tem algo muito errado nessa merda. Então, isso aqui é extremamente... Aqui, ó. O cara que é o criador do TA não quer que a Ratalaika coloque mais conquistas, mas por que não? Qual que é o problema? Caralho! As pessoas estão fazendo mais conquistas, estão jogando mais, graças a essa implementação. Isso aqui é extremamente zoado. O cara que é o criador do TA não quer que traga mais conquistas. Então, todo mundo... Aí eu postei isso aqui, ó. É o poste mijando no cachorro, cara. Que puta que pariu, cara.
até comentei aqui. Chegamos ao ponto do póstumo já no quê? Porra, cara. Qual que é o problema de acrescentar mais conquista? É divertido, a galera gosta. As pessoas estão jogando mais por causa disso, entendeu? Eu achei extremamente zoado, cara. O cara que criou um sistema de conquista não quer mais conquista. Ué? Então, deixa eu ler aqui. Ó. O Zemet disse que... Tá jogando na casa do amigo. Vi seu post criticando o cara. Particularmente, eu acho que ele tá certo. Por causa das conquistas, aquele tipo de jogos, hoje as conquistas não valem mais absolutamente... Como assim as conquistas não valem absolutamente nada? Como assim não vale nada? O que uma coisa tem a ver... Uma coisa tem a ver com a outra. Como assim conquista não vale nada? Conquista sempre... A conquista sempre foi... O principal é o registro da sua experiência. Sempre foi o registro. Ó, você zerou o jogo normal, no hard, tá ali o registro. Agora, as conquistas fáceis, qual que é o problema? Qual que é o problema? Você falar que vale alguma coisa no sentido de... No, o game score em si, ele tem tanto valor quanto a... O KD em qualquer jogo de o que vale lá? Qual que é o valor que eu tenho de uma partida lá multiplayer eu fazer 10/0? O que muda? Uma coisa. Me fala pra mim. Ó, eu matei 5 mil no COD, tá? E daí? O que isso vale? Qual que é o valor disso? Eu compro alguma coisa? Eu faço alguma coisa no mundo real com isso? Não, conquista é a mesma coisa. O único valor das conquistas, tirando a questão do game score, o único valor é o registro da experiência. Esse é o valor. Isso tem um valor. Pô, eu zerei o jogo no normal, eu tenho um registro, só isso. Entendeu? Então, eu não vejo problema. Não vejo problema em acrescentar mais conquistas. É divertido. As conquistas são uma forma de jogar, entendeu? Vale pra dar carteirada de gamer. Tanto que o pessoal, quando vai falar de um jogo, fala, ó, fiz 1000G no jogo. Então, mas aí depende do jogo, né, Anderson? Aí depende do jogo. Entendeu? Aí depende do jogo. Se você vai dar uma carteirada de um jogo, aí depende do jogo. Pra você saber se o cara jogou ou não. Entendeu? Então, todo mundo sabe que o jogo da Rata Laika... Da Chitlon, da Chili Dog, são jogos fáceis, entendeu? Todo mundo sabe. Pode ter 1 bilhão deles. O que que muda ter um... Vamos supor que amanhã depois tem 1 bilhão de jogos Rata-like. O que que isso vai mudar na conquista do Fort Field, que tá levando quase 100 horas pra me fazer? O que que isso muda? O que que isso muda na dificuldade do Cuphead, do Dark Souls, do The Division? O que que muda lá na conquista do The Division, que você precisa de 16 player? Não muda nada. Continua sendo difícil. O que que isso muda na conquista que o Guitar fez lá? Que é extremamente difícil. Aquela de 2015 lá. Você tem que fazer gold em todos. O que que isso muda? Muda nada. Entendeu? Não. Muda nada. Muda que vai ter um monte de gente com GT de 3 milhões. E daí? Se tiver gente com 10 milhões, qual o problema? Qual o problema do cara de 3 milhões, 5 milhões? Qual o problema? Não dá nada. E outra, tem que pensar o seguinte. Se tiver um monte... Pensa comigo. Vamos supor que tenha um monte de gente com 3 milhões. O que isso significa? Que as pessoas estão jogando... Porque pra você chegar em 3 milhões não é fácil. Não pensa que 2, 3 joguinhos. Você tem que jogar pra caralho. Tem que jogar muito jogo, cara. Muito. Por mais que dê 5 mil em cada um. Você tem que jogar jogo pra caralho. E se o cara joga pra caralho, significa o quê? Que estão se comprando muitos jogos. Tá se vendendo muito mais jogos. As pessoas estão jogando mais e comprando mais. Ao contrário da época... Como é que era na época do 360? Na época do 360, esse joguinho, o que acontecia com os indie? 200G, 400G, quem que jogava isso aí? Minoria. Você acha que o cara vai pagar R$20 um jogo e dar 200G para levar 8, 9 horas? Não compra, não adianta. O que acontece é o seguinte, esses jogos fáceis, eles só aumentaram
aumentaram as vendas de jogos que, se fosse difícil, ninguém compraria. Entendeu? Entendeu? Então, eu não vejo problema nisso. Todo mundo tá fazendo, deixa eles fazerem também. Bom pra gente que vai agregar valor ao jogo. Valor grande. Geralmente pagam R$18 pra jogar 20 mil pro 1.000G. Agora vai ser 5 mil e chora mais. Exatamente. Então, saiu a atualização pra vários 1.000G. Tô sabendo, Leandro. Tô sabendo. A questão é, por que que a Microsoft mudou os jogos indie de 200, 400G pra 1.000G? Por que que a Microsoft decidiram falar, gente, a partir de agora, todos os jogos vão dar 1.000G. Por que que ela fez isso? Porque com certeza, ela olhou as estatísticas e falou, gente, a galera não tá dando uma atenção para esses jogos indie. O pessoal prefere, ao invés do cara gastar 8, 9 horas num jogo indie para dar 200G, por mais que seja um State of Decay, que foi um sucesso, ao invés de eu gastar 8, 10 horas no 200G, vou pegar um que dê 1.000. Entendeu? Então, o que a Microsoft fez? Falou, não, parou. A partir do momento que todos os jogos dão 1.000G, com certeza vai vender mais. Agora, a próxima etapa, o que que é? Bom, vamos colocar os jogos com as conquistas mais fáceis, que daí as pessoas jogam mais. É questão do mercado. Questão do mercado. Eu tô jogando lá o Fort Field. Vocês viram lá? Olha isso aqui, cara. Ó. Aqui, ó. Vocês pensam que isso aqui é exclusividade do Fort Field? Não é. Vocês estão vendo aí. Os caras já não aguentam mais. Eu abro live, os caras, pelo amor de Deus, Sala, quando é que vai acabar essa merda? Toda live assim, pô, Sala, você vai terminar hoje? Ninguém aguenta mais, cara. Ninguém aguenta mais essa merda. Por quê? Porque é uma bosta as conquistas, cara. É horroroso, cara. Cadê? Forte. É com I. É forte. Eu tô com... Cadê aqui? Ó, teve um cara que completou aqui. Teve mais um que completou aqui. Deixa eu ver. Eu já tô com quase... Vou bater 100 horas essa merda. Quem que aguenta fazer isso? Ó, teve dois caras que terminou. Ó. Esses daqui terminaram com menos tempo, ó. 40 horas. Não sei como. Ó, outro com 67 horas. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou... Ninguém tá suportando mais, cara. Eu estou no limite, Brasil. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. Eu não tenho dormido mais. Eu não consigo comer direito mais. Isso é do suporto, não é bom demais. Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Vai jogar esses jogos, tem um monte de jogo. Por que que a galera não joga então? Acaba, pelo amor de Deus, acaba! Partida da CK, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus, acaba! É zerar no normal, é zerar no hard, é zerar no insano, é fazer 20 horas. Cara, é um jogo extremamente repetitivo, chato para um caralho. O jogo é divertido, é legal. Mas pra você completar, fazer 1.000G é muito, muito chato, cara. Por que que a galera não faz? Por que que esse jogo... Ó, você olha um jogo desse aqui, ué... O jogo não é caro, custa 30 conto. Pô, um jogo desse só tem 3.500 só pessoas, desde 2016, já são 4, 5, 6, 7 anos, não vendeu porra nenhuma. Por quê? Porque as conquistas são uma bosta, cara. O jogo tem que ser muito divertido, muito legal pra galera jogar e não ligar pras conquistas, entendeu? Agora, o que acontece com esses milzão aí? É divertido, é rápido, você não tem que ficar 500 mil horas ali sofrendo, por isso que as empresas estão fazendo isso, é questão de mercado, entendeu? Então, agora eu sei que existem pessoas que usam GameScore para querer se achar melhor que o outro, entendeu? Eu sei, isso aí tem. Agora, quem joga sabe, entendeu? Falar que joga muito contra definindo um jogo de 15 minutos é complicado. Bom, um cara que tem, que nem você falou, 3 milhões aí de GameScore, esse joga muito sim.
Por mais que jogo fácil. É muita coisa pro cara chegar 1 milhão, 2 milhão, é jogo pra caralho, velho. É muito jogo, cara. É bastante. É um volume grande, entendeu? Então, esse lance das conquistas vieram pra ficar, tem mercado pra isso. Entendeu? Tem mercado pras conquistas, a galera gosta. É divertido, quer vocês gostem ou não, é divertido fazer as conquistas. É legal, é gostoso, é prazeroso. Você vê pipocando conquista, isso dá... Isso tem uma relação de prazer de você jogar e ver as conquistinhas. É legal, é gostoso. Traz uma satisfação e isso vende. Entendeu? Ao contrário, pra quem não concorda... Ah, eu não concordo com você. Beleza, vai jogar os jogos indie lá 360. Tem um monte que dá 200 dias. Vai lá. 8 horas, 10 horas pra você fazer 200 dias. Vai lá. Joga pra você ver, cara. Então... se você não concorda, ó, tem... Eu posso até fazer uma lista aqui de jogos. Ó. Fazer uma lista. Jogos que não dão IG fácil. Se você quer ter esses... Ah, tem, ó, Polygod. 61 conquistas. Só um cara no mundo fez Polygod. Vai lá fazer o 1000G desse aqui. Vai ver que delícia que é fazer. Aquela viagem pro inferno só de ida. Tem um monte. Tem Polygod. Tem o Fort Fido que eu tô jogando. Tem um monte, cara. Tem um monte. Quer jogo bosta aí que você tem que se matar pra conseguir missão? Tem, o que mais tem é isso, cara. Tem um outro lá, ó. Esse aqui também, ó. Esse aqui já não fechou o servidor, né? Como é que é? É Stronda Torneio, quer ver? Esse aqui é outro esgoto, cara. Deve ter fechado. Deixa eu ver. Ó, esse jogo aqui é maravilhoso, cara. Pô, não gosto de jogo fácil? Tem, pega esse aqui, ó, delícia. Esse aqui é uma maravilha. Acho que ninguém completou essa bosta aqui. Vou colocar em inglês. É outro nome em inglês. Tá cheio, cara, de jogo bosta, assim, ó. Como é que chama? Blast Zone. Ó, tem Polygod, ó. Polygod teve 96 maluco. Polygod, cadê aqui? Blast Zone, ó. Ó, Blast Zone. Ó esse aqui, ó. Ninguém completou. Aqui, ó. 25 caras só. Esse cara fez 230G em quantas horas? Em 26 horas, ó. Esse jogo é uma maravilha, ó. Que gostoso, ó. Você fazer milzão... Esse aqui tem... Aqui, ó. Tem que fazer quantas mil partidas? Deixa eu ver aqui. Olha lá, ó. Você tem que jogar 1000 partidas online. Tem um monte de bosta aqui, ó. De conquistas escrotas. Até um monte, ó. Fazer não sei quantos scores. Pega isso aqui pra fazer. Ah, não, não gosta de jogo fácil? Pega isso daqui, ó. Tem um monte de jogo extremamente desequilibrado. Aí você pergunta, por que, que um jogo desse... Porque essas conquistas, quem que vai jogar essa bosta, cara? Desse jeito aqui, cara? Eu já tô até sonhando com Fort Field. Então, o fato é, o fato é que essas conquistas vieram pra ficar, quer vocês gostem ou não. É divertido, tá dando lucro e tem gente que compra e banca o negócio. Se continuasse do jeito, a verdade é, se continuasse do jeito que era 360, muitos desses jogos ninguém ia jogar. Ninguém ia jogar um Project X aqui, um Starship. Ninguém ia jogar um Takotan. Ninguém ia jogar Mini. Ninguém ia jogar nada dessas porra aqui, não. Nego não ia dar nem chance. Por quê? Porque ia ser demorado. Porque ia ser chato. Porque ia dar pouca conquista. Então ninguém vai jogar. Esses jogos aqui só tem uma relevância. Vamos pegar, por exemplo, esse Paradox Error aqui. Ó, 2.800 só no TA. Se bem que tá bugado uma conquista, né? Por que, que a galera joga? Porque é um jogo agradável, divertido. O jogo não tem que ser divertido, não tem que ser legal? E é o que eles estão fazendo. Entendeu? Quando foi o momento do delírio? Lá em 2018, Diego. Foi em 2018 que eu abri o Fort Fido. Eu falo, não são desses daqui, por exemplo, ó. Esse Red Dead eu achei uma bosta. Esse aqui é horrível.
Mas os outros foi legal. Cave Bad é legal. Blow Fly, mais ou menos. Tem umas fases chatas lá. Esse Many Faces é divertido. Esse Cake Invaders não é tão facinho chegar no nível 20 lá. Meio xaropinho, mas é um jogo legal. Esse Cissapet, mais ou menos. No Drifter eu gostei. Pit Pit eu gostei. Esse Project Starship também é legal. Takotan também. O Void Gore também gostei. Sinuca Attack eu gostei até metade. Depois que começou o negócio de Jetpack lá, achei uma bosta. Entendeu? Então, a questão é, muitos desses jogos indie, eles não têm conteúdo para ser jogo longo e demorado e difícil. Não tem conteúdo para isso. O que, que vai acontecer? Qual que é o problema? O que, que o Fortfield errou que esses daqui não estão errando? Por que, que o Fortfield está levando quase 100 horas? Porque você tem que farmar aqui no filho da puta. Eu já joguei todas as fases, todas, no normal, no hard, eu já joguei tudo e ainda não é suficiente, cara. Ainda tem que farmar, um farm infinito, cara. 500, não para, não aguenta mais, cara. Então pra que isso? Pra que fazer o jogador sofrer? Se o jogo não tem conteúdo, por que que não falam? Vamos dar um milzão mais de boa aqui. O cara faz ali em 8, 9 horas, no caso do Fortfield até daria. Mas você pega, por exemplo, esse, sei lá. Vamos pegar um aqui que eu gostei pra caramba. Vamos pegar o... Ó, quer ver só? Esse... O Void Gore, por exemplo, que é o de navinha lá. Esse é o jogo de navinha, né? Ó. Esse aqui é de navinha é legal. Por que que eu vou fazer... Por que que o desenvolvedor vai fazer eu ficar 500 mil fases, cara? Pra quê? Ah, tá tudo bugado essa merda. E o jogo de navinha, pra quê? Não, vamos fazer o cara zerar 300 vezes e trás pra frente, frente pra trás. Zerar no normal, no hard, no insano. Farmar 50 mil, pra quê, cara? O jogo não tem conteúdo pra isso. Se o jogo tem conteúdo, beleza. Ou, por exemplo, o Fort Fury tem conteúdo pra umas 10 horas de jogo? Tem. Né? Por causa dos personagens. Até umas 10 horas daria, ok. Mais que isso, não. Tem jogo que não tem. O Many Faces, por exemplo, não tem. Esse aqui é joguinho rápido, cara. Ele não tem conteúdo pra ficar prendendo 500 mil horas. Aí tá certo colocar conquista fácil. Pra que vai complicar? Pra que, cara? Pra que eu vou complicar? Por que que eu vou pegar um jogo desse e forçar o cara... E forçar o cara a ficar 500 mil horas? Pra quê? Ó, um jogo desse aqui, ó. Basicamente, o que que esse jogo é? Você tem que ficar matando os boss aqui, ó. Você é esse bonequinho, você fica matando o boss. Só isso, o jogo é isso. Ah, não, vamos fazer... Se fosse, não tem como. Vamos fazer o cara... vamos fazer ele ter que matar 10 mil boss. Vamos fazer ele ter que passar todas as fases sem levar dano. Vamos fazer ele ter que dar 500. Pra quê? Pra que fazer isso? Então, a gente tem que ver o equilíbrio aí, né? Agora, ó, as empresas perceberam que se deixar o jogo divertido, querendo ou não, tá atrelado ao jogo ser fácil. Eu acho difícil alguém falar que um jogo é divertido. É extremamente difícil, né? Vai lá jogar o Need for Speed 2015, fazer os gold lá, ver se é divertido. Você tem que fazer tudo ouro, tudo fazer em ouro. Eu levei 7 horas pra fazer uma corrida. Vai falar que é divertido isso aí? Lógico que não. Vai falar que negócio extremamente difícil e divertido? Vai jogar o Wolfenstein 2 lá na dificuldade Uber lá, levou um tiro, puf, morre. Vai falar que é divertido? Não, não é. Vai jogar COD no veterano, é divertido? Você andou, puf, tiro, puf, morre, puf, morre. Vai falar que isso é divertido? Não é divertido, cara. Divertido é quando o jogo é agradável, né? O jogo não é tão puxado, aí é divertido, entendeu? E eles perceberam que é divertido e dá dinheiro. Então, agora, é lamentável o criador do TA não querendo que é decrescente conquista, porque por causa dessa questão das conquistas, os jogos estão vendendo mais, as pessoas estão jogando mais, cara. As pessoas estão jogando mais. Entendeu? As pessoas querem, a gente queira, não estão jogando mais. Pensa comigo o seguinte, ó. Pensa comigo. Vamos supor que amanhã, todos os jogos fáceis, arranca tudo. Imagine que num passe de mágica, pum, passe de mágica. Não tem mais nenhum jogo fácil. Arrancou todas as conquistas, tirou de 5 mil. Esses jogos indie caem tudo pra 200G, todos. Ah, indie, não é AAA, Mega Blazer, Ultra Mega... Não, então 200G. E
tudo, a partir de agora, tudo difícil. O que vocês acham que ia acontecer? O que vocês acham? Vocês acham que as pessoas iam jogar mais? Vocês acham que as pessoas iam gastar mais? Vocês acham? Que eu não, Sala, se fizer isso aí, mais pessoas vão jogar, vai entrar muito mais dinheiro no mercado, vai aumentar, vai expandir, todo mundo vai querer jogar, porque agora sim, né? Agora o jogo que antes você fazia em 10 minutos, agora vai levar 80 horas. Agora sim todo mundo vai jogar, vai vender pra caramba, isso vai ser, ó, show de bola. Isso pro mercado gamer vai ser uma maravilha. Realmente, vocês acreditam nisso? Acorda, gente. Acorda. Graças a esses jogos aí, tá vendendo mais, tem mais gente jogando, cara. Mais gente jogando. Ah, mas o fulano, hoje em dia chegar a 100 mil é mais fácil. Sim, e daí? E qual o problema? Ah, mas se for assim, vai ter um monte de gente com 1 milhão. E daí? Ah, mas tem cara que fica dando carteirada. Meu querido, qualquer pessoa que joga sabe, você olhando as conquistas, sabe qual o jogo que é difícil e que não é, cara. Um Dark Souls vai ser sempre complicado, cara. Um Sekiro da vida, um 100% do Sekiro, sempre vai ser diferente do 100% de um... como é que chama lá? Um Many Faces. A gente sabe disso. Não ia mudar nada, porque 99% do público caga pra conquista. Não, mudaria sim. Mudaria sim. Mudaria sim. Sabe o que que mudaria? A Chitlon não ia vender 5 vezes mais o Zemet. Você acha? Por que que você acha que eles mudaram, Zemet? Por que que a Chitlon, por que que a Stasia Soft tá fazendo isso? Porque ela ama o mundo dos games. Ó aqui, ó. Cadê? Porque tá dando dinheiro, tá, a galera tá gastando, cara. Tem mais gente jogando e comprando. É óbvio. É uma questão lógica. Como assim não mudaria nada, cara? Cadê? Aqui, ó. Por que que ela fez isso? Porque querendo ou não, isso dá trabalho. A pessoa tem que ir lá, programar, adicionar. Se não tivesse resultado nenhum, por que que eles vão fazer? É dinheiro, cara. Tudo é dinheiro. Empresa nenhuma faz as coisas sem pensar em lucro, cara. Tudo é lucro, tudo é dinheiro. Não pensem vocês que Microsoft, Sony, pra vocês, nós somos... Para as empresas, nós somos números só, cara. Eu sou isso aqui pra Microsoft, ó. Pra Microsoft, pra qualquer empresa. Nós somos isso aqui, ó. Ó, tá vendo? É isso aqui. Carteira, mais nada. Você não tem valor, vale bosta nenhuma. Pra tirar o dinheiro daqui, pra tirar esse cacau daqui, ele precisa me atrair, entendeu? Sabe, depois abre a loja da Nintendo e vê o valor que a conquista dá ao jogo. R$18 o jogo no Xbox, R$26 no PlayStation e 5 conto de promoção abaixo de R$1 na Nintendo? Hã? Que jogo? R$18 o jogo no Xbox? No PlayStation é mais caro mesmo. 5 conto em promoção abaixo de R$1 na Nintendo? Qual o jogo, Ned? Qual o jogo que eu vou colocar 5 conto? Eu vou saber qual o jogo. Então, eu não vejo problema nenhum nisso. Não alterem nada. O jogo que é difícil continua sendo difícil. O jogo que é complicado continua sendo complicado. Dark Souls ainda continua sendo um jogo difícil. Não é a mesma coisa. Opa. Falando em milzão, acabei de receber um e-mail aqui da Stasia Soft. Vamos ver qual que é o próximo jogo deles. Pretty Girls Title Match. O que que é isso aqui? Pretty Girls Title Match? Que merda é essa? Ai, não. Joguinho de tipo Mahjong. Aqueles de coisinha. É... Esses, em geral, esses jogos com conquista são baratos na Nintendo porque ninguém quer. Tá, vamos ver aqui. Vamos pegar um exemplo, então, do... Qual que é o último aí? Vamos pegar esse da Stasia Soft, vai. Vamos pegar um aí. Vamos pegar aí o... bem simplesinho aí. O Squad Killer, vamos ver. Quanto custa o Squad Killer? 18 conto, Squad Killer? Vamos ver. Ó.
um squad killer. Que é um jogo que é jogo de um gráfico de Nintendinho. Squad Killer aqui, ó. Ó. Ó o naipe do jogo, ó. Se não fosse pelas conquistas, ninguém nem ia encostar nessa bosta aqui. Olha o naipe do jogo. Ninguém nem ia encostar nisso. Ó. Cadê? Você é, você é esse bonequinho. Cadê o bonequinho? Você é esse bonequinho aqui, tem que meter bala nele ali no negócio. Ok. Maravilha. Ele custa R$18,45 no Xbox. Vamos ver no PlayStation quanto que ele custa. R$26. Cadê? Não tem aqui no Brasil? Ó. No Play ele custa R$26,90. No Xbox ele custa R$18,45. E vamos ver na Nintendo, né? Esse aqui é... Não. Esse aqui não é Nintendo no Brasil, né? Não. Vamos ver aqui. É óbvio, né? É óbvio que... É óbvio que se for colocar na questão de dificuldade, lógico que você completar um Dark Souls não é a mesma coisa que completar um Squad Killer. A gente sabe disso. Qualquer um sabe. Entendeu? Aqui, Squad Killer. Todo mundo sabe disso. Eu acho que tem gente que tá problematizando essa questão do Game Score por causa de pessoas imbecis. Ó, aqui tá R$25 o Undead. Tá R$25. Esse jogo aqui, né? Eu não sei qual que você falou que tá R$5. Esse aqui tá mais caro que na Nintendo. Vamos ver um da Ratalaika. Tá muito diferente, não? Pegar aqui um... Como é que chama aquele da Ratalaika lá? Ou... Nossa, esse eu gostei bastante. O... Ai, como é que chama aquele navinha lá? Vou achar aqui, pera aí. Como é que chama? Falando isso, ganhamos esse aqui, ó. Esse Evil Up. É outro. Como é que chama o... Caralho. Pera aí. Super Astronaut. Olha o Jack and Jill, cara. Jack and Jill bateu 17 mil, cara. 17 mil. Se não fosse as conquistas, eu não ia chegar nunca nesse número, cara. Mas nunca. Mas nunca, mano. Pode esquecer. Mas nunca. Vamos pegar o Super Astronaut. O Blast também é facinho. Eu penso, deixa eu ver. Ah, tem só o 2? Quanto custa o 2? Tá custando Super Astronaut 2. É, tem a mesma coisa. O preço tá igual. Eu penso que tem jogo pra todo mundo, entendeu? Tem que ter o jogo fácil, tem jogo difícil. Agora, o fato é... Jogo indie.
Jogo indie, simplesinho. Se tem conquista difícil, a galera, ó, ninguém joga, cara. Ninguém joga. Ninguém joga. Isso é fato. Como que a gente vai resolver esse problema? Você tem uma caralhada de jogo indie. Como é que você vai atrair os jogadores para esses jogos indie aí? Como é que você vai atrair os jogadores? Esse joguinho simplesinho. Ninguém vai jogar, cara. Não vai. Você tacou conquista zoada, filho? Pode esquecer. Primeiro que tem uma concorrência absurda, né? Game Pass, jogos free-to-play, Fortnite, os AAA. Então, a forma que os jogos indie têm de atrair o jogador, eu digo em jogos bem simples, assim, né? Não, tem jogo que é mais elaborado, né? Tem jogo que já tem uma já um, você vê que teve um orçamento maior. Entendeu? Como é que você vai atrair esses jogadores? Entendeu? Como é que você vai atrair? Ó, quer ver? Vamos pegar lançamentos aqui da semana, ó. Eu fiz um vídeo lá de lançamento, quer ver só? Vamos pegar aqui, cadê os lançamentos? Aqui, ó. Lançamento da semana. Vamos pegar um joguinho, ó. Esse jogo aqui, ó. Primeiro aqui da lista, ó. Colossal Cave. Ó. Olha o naipe do jogo. Quem que vai jogar isso aqui? You've explored its many mazes and crevasses. Queria saber, alguém tem interesse num jogo desse? Alguém falou, pô, que legal, Sala. Que vontade que tem de jogar esse. Olha que legal. Nas cavernas, olha que legal. O cara jogando faquinha. Puta que pariu. O jogo que eu sempre quis jogar na minha vida. Nossa, que foda. Olha a cobrinha ali, o passarinho. Sério, tem alguém que tem vontade de jogar isso aqui? Ah, o Léo tem, ó. O único que quer jogar é o Léo. Parece ser fantástico. Pegar outro aqui, Sifu não, é famosinho. Pegar uns bem... O que é isso aqui? Não, isso aqui não. Olha só. Pegar uns bem... Cadê isso aqui? Tem um aqui que eu vi? Tem jogo, gente. Tem jogo que... Ah, esse aqui é legal, esse de corrida Fórmula é legal. Tem jogo que se os caras... É esse aqui, ó. Esse aqui, sim. Esse eu joguei, eu posso falar. Esse aqui, ó. Não, eu vou pôr o trailer pros senhores e eu quero que vocês sejam sinceros. Quem, em sã consciência, iria jogar um jogo desse? Ó? Vamos lá. Esquece conquista, gente. Esquece. Vamos lá. Olha isso aqui, gente. Vai. Vamos lá. O jogo não tem menu, não tem nada. Já joga direto no jogo ali. Não tem nada. Não, é só... É isso, ó. Olha o naipe do jogo, ó. Visual de VHS. O pai parece uma cabeça de fósforo gigante. É isso aí, ó. Quem que ia jogar isso aí, ó? Vai falar, nossa, Sala, acabei de comprar meu videogame. Uau, vou jogar esse jogo aí, que nem lembro o nome dessa porra aí, cara. Modermon, sei lá o nome dessa merda aí, cara. Olha o naipe do jogo. Uau! Absolutely amazing. Amazing. Sério, quem quer jogar isso aqui, cara? Olha o naipe do jogo, cara. A mãe é uma boneca, cara. Olha lá, ó. A boneca. Olha a mãe como é que é. Mano. Mother. Cara, um jogo desse aqui. Um jogo desse aqui não tem apelo nenhum, cara. Não tem apelo nenhum. Ai, tem 10 maluco que completou ainda. Tem os malucos que completaram ainda. Um jogo desse aqui, cara.
Que chance tem um jogo desse? Eu até entendo que a ideia. O desenvolvedor tem uns. Tem uns desenvolvedor que viaja na maionese e tal. Como é que um negócio desse aqui vai ter espaço concorrendo com Fortnite, concorrendo com Game Pass Ultimate, com Battlefield, com COD, com promoção da semana? Então, um jogo desse aqui. Nossa, já fizeram a playthrough já? Oh, beleza, hein? Já tem o guia. Ó, isso aqui já. Isso aqui já me anima um pouco de jogar. Opa, tem o guia ali. Me anima, mas aí eu olho. Anima, mas daí eu olho 40 minutos e falo. Esse é aquele caso que eu falo assim, putz, cara. Vai ter o jogo. Hey guys, 40 minutos? O cara fez o guia, cara. Meu Deus do céu. Horror story. Uma vez eu me vi num jogo chamado Horse Race. Horse Racing, ele é um clássico, né? Da... Você consegue terminar a corrida com um cavalo morto, né? Well, you'll need to enter. She's outside of here. Just mention that her brother never comes out of his room, but you can interact with him. Olha só a mãe, que bizarro, cara. She's now moved into the bathroom. A mãe faz teleporte? Talk to her in there. She's also taped. Mãe faz teleporte? Olha o naipe do jogo, gente. Isso aqui é pedra. Nossa. Não, vamos ser sinceros, gente. Quem quer jogar um negócio desse, cara? Quem que vai jogar um negócio desse, cara? Olha o naipe do jogo, cara. Masterpiece. Olha, fica brincando aí. Aí o senhor vai receber esse jogo de presente. Eu quero ver na sua GT, hein? Vai brincando, Léo. Vai brincando com fogo, vai. Ó. Vai ter um, eu vou ver o spoiler do final. Não fiquem tristes, gente. Sei que vai ter gente que vai ficar pô, sala. Você tá dando spoiler do Modder, cara. Não, não faça isso. Vou dar um spoiler aqui, vamos ver. Vou tomar spoiler do jogo. Não dá não, cara. Meu Deus do céu, cara. Nossa, eu ganhei esse jogo, mas não dá, cara. Terrível, né? Estragou minha experiência. Não! Se não é as esse caso aqui ainda é um caso bem interessante. Que acho que nem. Cara, nem as conquistas salvam esse jogo, cara. Tem jogo que a conquista ainda, pô, é uma merda, mas, pô. Isso aqui não, cara. Isso aqui nem as conquistas, velho. Nem as conquistas vai salvar isso aqui, cara. Tá maluco? Então, jogo desse aqui... Às vezes eu olho pra esse jogo e falo assim, por que o cara fez esse jogo, né? Tipo assim... O cara tá maluco? Não, o cara é maluco. Ei, lá... Caralho, o Series X por 3.600? Porra. 3.600 à vista? Bem que é à vista também, né? Mas mesmo assim, cara. Caralho, tá bom o preço, né? Ah, é usado, entendi. Por isso tá mais barato. A DLC. A DLC do Vampire Survivors. Logo, logo tá aí.
O Mike tem de bom? Eleve da TLC? Cara, essa TV tem Dolby Vision e Dolby Atmos, cara. Quantas polegadas? 50? Nossa. Muito grande. Ai, ai. Olha os controles da Power A. Eu acho bonito aquele do Cuphead. Caralho. Ah, Sarah Bond ganhou. Bond, Sarah Bond. Ó, se fizesse por 1.700. Isso. Adicionamos, flopou. Celular. Que celular que é esse? Fone. Esse mês eu tô pegando coisa. Tá de boa. Sei que tá de boa, filho. Sei. Quase 50 mil esse mês, né, vagabundo? Uhum. É. Não tem mais nada, né, cara? Puta que pariu. Ah, e depois já comenta os benefícios. Cara, eu não tenho mais saco com esses papinhos. Ah, e os benefícios, ninguém quer saber de benefício, cara. Entrega a porra do jogo, cara. Vem que a impressão que tem um benefício, tem na hora de entregar o jogo sai tudo cagado, tudo fodido, tudo arrebentado, tudo crachando. Não dá nada, cara. Não, mas você tem que ver que os benefícios, ó, benefício da puta que pariu, rapaz. Quem quer saber de benefício, não? Entrega o jogo tudo cagado. O único benefício que eu queria saber é assim, ó, essa Unreal, ela tem uma mágica. Ela tem uma mágica que o jogo não sai cagado. Oh, aí seria bom. É, do resto é se fuder, cara. Aqui, ó. Falando em jogo cagado, uma notícia abaixo, ó. Bug do progresso. Olha lá. Jogo cagado. Tem jeito, cara. Tomar no cu benefício da puta que pariu, rapaz. Não aguento mais. Jogo tudo fudido, tudo cagado. Aí você joga um lançamento. Ah, eu comentei disso também no meu vídeo, que vai sair agora, daqui uma hora. Eu comentei sobre isso aqui, ó. A gente já vai falar disso. Eu vou dar uma mijada e já vem. Pera aí. A gente já vai falar disso aí. Ai, ai. Vamos lá. Vamos lá. Ator do Kratos pede jogadores para acabarem com guerra de consoles. Não importa a plataforma. Ai, nem vou ler, vai deixar a vagabunda ler. Lê, vagabunda. Não tem um saco pra essas merda aí, vai. Obrigado aos fãs. Peguem mais leve um com o outro. Todos vocês têm mais em comum do que o que coisas que os separam. Não importa a plataforma que você ama, não importa o jogo que você ama, você ainda faz parte da comunidade de jogos e vocês precisam dar um tempo uns aos outros.
Então, cadê aqui? Não tem mais nada, é só isso aqui, né? Aí eu pergunto pros senhores, o que, que isso tem a ver com guerra de console? Peguem mais leve um com o outro, mas não é pra pegar... Se fosse guerra de console, não é peguem mais leve com o console do outro? Isso aqui não tem nada a ver com guerra de console, cara. Não tem nada a ver. Pegar mais leve. Aqui tá dizendo pra pegar leve um com o outro. Então não pra pegar mais leve com o console do outro. Com o videogame, com a plataforma do outro. Então, isso aqui não tem nada a ver, cara, com guerra de console. Nada a ver. Então, em primeiro lugar, sobre a questão de guerra de console. Nunca vai acabar porque as empresas têm exclusivos e cada uma vai querer puxar a sardinha pro seu lado. Então, concorrência sempre existiu e sempre vai ter. Segundo, a guerra de console em si, se a gente parar pra pensar, a guerra de consoles, não tem problema nenhum. O problema não tá na guerra de console. Em falar que videogame A é lixo, ficar brigando, discutindo sobre videogames. O problema tá quando você sai desse âmbito de videogame e parte pro lado pessoal. Ah, que nem eu vou dar um exemplo do que eu já vi, né? Do Doug lá, os caras zoando a condição física dele, falando que ele é virgem, não sei o que lá. Ou seja, o que que isso tem a ver com videogame? As pessoas usam do videogame para atacar a aparência física dele, para atacar as preferências, atacar, enfim. Isso não é guerra de console, isso é ataque pessoal. Entendeu? Acordei com dor de barriga, tanto como bom aniversário. Pô, cara, tem que maneirar, hein, Sky? Tem que maneirar, hein? Ficar velho tem sua desvantagem. Não, cara, vocês... Qualquer... Independente da idade, se você exagerar, você vai passar mal, cara. Então... O problema não é a guerra de console. O problema são as pessoas que usam disso pra atacar outras. Então... Eu não vou com a cara de fulano, eu não gosto de fulano, e aí eu vou usar o videogame como pretexto para atacar ele, entendeu? Porque ele zoou meu videogame, eu vou atacar ele, então. Se ficar no âmbito de videogame, eu não vejo problema. Sério. Eu fico pensando comigo, quem que leva a sério sei lá, o cara zoar meu videogame? Ah, o Xbox é pilha. Ah, tipo assim, eu tô falando de pessoas, né? Isso muda um pouco quando a gente fala de veículo de imprensa. Veículo de imprensa tem responsabilidade, não pode desinformar, é outros 500. Eu tô falando de pessoas, não tô falando de quem trabalha com videogame. Essa galera aqui, a imprensa, quem trabalha, eles têm responsabilidade, entendeu? Aí já é outros 500, né? A questão de desinformação, enfim, eu tô falando de pessoas normais, entendeu? Eu não vejo problema, cara. Meu PC foi pro saco, fiz um jumper. Nossa, o que ele fez aqui, cara? Soldou ali. A fonte. Nossa. Ixi. Isso. A suporte para dois. Então, a questão de videogame eu não vejo problema, não. Mas o problema é que nunca... Eu falo isso no meu vídeo, que vai entrar daqui a pouco. O problema é que nunca fica no âmbito de videogame, né? Sempre parte pro pessoal, né? Sempre parte pro pessoal, entendeu? Isso aqui nunca vai acabar, cara. Acabar a guerra com isso nunca vai acabar. As próprias empresas incentivam isso, né? Então, isso nunca vai acabar. E pra ser sincero, a guerra de console é necessária, né, cara? Se a gente parar pra pensar, é necessário que tenha essa concorrência pra que as plataformas evoluam, entendeu? Se não fosse a Sony colocar o botão share lá, não ia ter no Xbox. Se não fosse a Microsoft colocar as conquistas, não ia ter platina no PlayStation, e assim sucessivamente. Entendeu?
Uma faz, outra copia, aí um acha melhor, a galera reclama daqui, a galera daqui reclama, outra quer, e assim vai evoluindo, entendeu? A Microsoft foi lá e introduziu o Game Pass. A Sony sentiu a pressão, teve que colocar o jogo como serviço também. A Microsoft foi lá, tem a retrocompatibilidade, a Sony fez lá de forma porca, né? Aquele joguinho de Play 2, lá meia dúzia, gato pingado, mas fez alguma coisa. Colocou qualquer merda ali, né? É, tendo em vista que são mais de 15 mil jogos, não colocaram nem meia dúzia, mas enfim, fizeram qualquer coisa pra dizer, ó, nós também temos uma retro. Entendeu? Sempre parte pro pessoal, sempre passa pra ofensas, e sempre gostamos de ver. Hashtag LoveTreta. É, isso é verdade. Entendeu? Então, você vê a Sony deliberadamente falando, ó, não queremos aquisição ali, as empresas se degladiando. A Sony deliberadamente pagando pro jogo não entrar no Game Pass, ou seja, a Sony, isso é guerra, né, cara? Ó, não vou colocar lá não, vou querer ferrar outra, isso é guerra. Então, como é que você quer que não tenha guerra de console, sendo que as empresas estão em guerra? Olha aí a Activision, a choradeira que tá aí, a treta que tá. Agora, o problema é que passa pro pessoal, né? Geralmente, um dos lados não aguenta a pressão e começa a atacar pessoalmente. Eu vejo isso no Twitter, né? Ah, se eu pegar aqui uma postagem, ó, qualquer uma que eu pegar aqui, já começa... Pegar uma postagem aqui, você já vê que já tem ataque, pessoal. Já começa, ah, seu gordo, você não sei o quê. Filho da puta. Então, infelizmente, o problema não é a guerra de console. O problema é quando parte pro pessoal, entendeu? Se ficasse só no âmbito do videogame, beleza. Mas nunca fica. Sempre tem alguém que vai apelar pro lado pessoal, que vai querer ofender, atacar, humilhar. Entendeu? Sempre vai ter isso. Ah, as pessoas não conseguem ficar só nesse âmbito. Então, por isso que eu nem me atrevo a... O máximo que eu faço é uma zoeirinha ou outra lá, tela preta e tal. Porque, não, na verdade, a gente para pra pensar, a guerra de console mesmo não existe, né, cara? A guerra de console, era ser, eu penso assim, ó. A guerra de console, ela em si não existe. O que ela é uma faísca. Ela é uma faísca com uma chama. Só que essa chama não é guerra de console. Isso aqui é ataque pessoal. A guerra de console é só uma faísquinha. Ou realmente o cerne da coisa é ataque pessoal. Um xingando o outro, um mandando pra puta que pariu. É isso. Entendeu? A guerra de console mesmo, o que existe é ofensas, ataque. Um querendo humilhar o outro. Um querendo usar o outro. Não, sim. Isso vale pra todo lugar. Eu sei, Paulo. Eu sei. Sim, tem fanboy de tudo, eu tô ligado. Mas sabe o que eu quero dizer? O que eu quero dizer aqui é que a guerra de consoles mesmo, cara, ela não existe, né? Pra pensar, não existe guerra de console. Os caras brigando, você vê uma galera brigando pra defender uma plataforma. Não, você não vê brigando defendendo. Você vê um querendo atacar o outro pessoalmente. Querendo humilhar, querendo xingar, é isso que você vê. Deixa eu ver se eu vejo aqui do... Você vê isso. Um querendo... Deixa eu ver se eu acho... Cadê aqui? Um querendo... Vamos ver o do Doug. O do Doug sempre tem alguém xingando ele lá. Sempre tem alguma coisa, quer ver? Vamos ver. Sempre tem. Ó. Segundo a Sony, a Microsoft iria prejudicar Call of Duty no PlayStation fazendo uma versão bugada do jogo. Agora eu pergunto, qual foi o estudo da Microsoft que fez Last of Us no PC? Ó, isso aqui é guerra de console, né? Uma postagem de guerra de console. Aqui ele tá zoando o PlayStation porque saiu zoado. Agora, pode ter certeza, ó. Daqui a pouco vai ter alguém xingando ele aqui, quer ver? Vamos ver. Vê se vai ter alguém xingando. Ah, esse aqui, todo dia chorando. Tá. É fraco, né? O cara tá fazendo uma crítica e ele fala que tá chorando. Cadê aqui? Vamos ver se tem alguém xingando. Ah, aqui tudo bem, ó. Isso aqui também é outro. Que tudo quanto é postagem, esse cara tá... Esse cara aqui, toda postagem, ele tem que dar o pitaco dele. Aqui tudo bem. Essa postagem aqui não teve, milagre. Não teve alguém xingando.
Deixa eu ver se alguém xingando ele aqui. Sempre tem. Deixa eu ver. Jogo ruim no PC daí, só fracasso. Aí vai ter que xingar, vamos ver. Vocês têm que xingando aqui. Esse cara mudando de assunto, nada a ver. Deixa eu ver. Acho que ele deve ter bloqueado os caras também, né? Deixa eu ver. Vamos ver se tem que xingando ele aqui. Ah, os caras que saíram fora do Xbox. Aqui. Também tem que estar de boa, né? Blá blá blá. Ué. Até aqui tudo bem. Aqui é zoeira. Isso aqui é guerra de console, é zoeira. Aqui, ó. Ó, ó aqui, ó, ó. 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 Tá vendo? Não demorou pra achar, ó. Gordo, noiado da porra. Quer dizer, o que, que isso tem a ver com guerra de console? Já tá atacando a aparência física, já tá chamando o cara de drogado, entendeu? O cara não consegue... O cara não consegue... Ó, não consegue argumentar, ó. Que, vamos ver qual foi a postagem dele, vamos ver. Vamos ver se ele atacou alguém na postagem. Mano, o que essa porra quer dizer? O que isso quer dizer, velho? Jogo do Senhor dos Anéis exclusivo do Xbox? Microsoft comprou Warner Bros. Games? KKK, e agora? Então, tipo assim... Ele fez uma indagação. O que, que isso quer dizer? A minha resposta é, não quer dizer porra nenhuma. No máximo, que é o time Xbox é como o Senhor dos Anéis, que um ajuda o outro, tem sofrência, blá blá blá. Uma referência, só isso. Agora, porque ele falou isso aqui, tem que xingar o cara? Então é isso aí, cara. Ainda que isso aqui foi leve, deve ter coisa pior. Entendeu? Agora, o Doug, ele é noiado porque ele fez um questionamento, porque ele perguntou que porra é essa? Ele tá perguntando que merda é essa? Ainda é do Xbox, hein? Nem do PlayStation. Que merda é essa? Entendeu? Então... É por isso que eu falo pra você, não existe guerra de console, cara. É isso aí. Cedo ou tarde, você acha alguém atacando, entendeu? Não dá, cara. Então... Aí vira esse negócio de um ofendendo o outro, então... Não tem como, cara. Só sabemos que a Sony não queria colocar seus exclusivos no PC, muito menos no Xbox. Você acredita que a Xbox queria que seus jogos exclusivos rodassem no PlayStation? Tendo em vista que a Microsoft foi barrada em colocar Game Pass no PlayStation? Eu não digo, não digo que seus jogos rodassem no PlayStation. Eu acho que não é... O que a Microsoft quer não é os jogos rodassem. O que a Microsoft quer é colocar Game Pass em tudo quanto é lugar. Entendeu? Não necessariamente ela quer um Halo no PlayStation. Ela quer o serviço dela, sim. A Microsoft, se Nintendo, PlayStation permitisse, ia ter Game Pass, sim, no PlayStation. Com certeza. O que a Microsoft quer é potencializar ao máximo... Todo e qualquer dispositivo que permita rodar Game Pass, que tenha Game Pass. Isso sim. Entendeu? Agora falar, a Microsoft queria lançar Halo rodando nativamente no PlayStation, não. Aí já não acredito. Isso eu não acredito, não. Isso não tem interesse. Agora, Game Pass, sim. Entendeu? Preferia na época do Mega e Super Nintendo. Lá cada um saía na mão, xingava e no final se abraçava e ia correndo para a locadora jogar. É, então já arruma. Só que as coisas mudaram, né? Isso aí na época que você tá falando de uma época onde eram vizinhos, pessoas próximas. Hoje não, cara. Hoje é um cara lá na puta que pariu, que não me conhece, não sabe quem eu sou, tá me xingando, entendeu? Hoje é isso. Entendeu? E... Sinceramente, cara. Sinceramente, isso nunca vai parar. É. Isso nunca vai parar. Essa questão de guerra de console nunca vai parar. Isso aí, infelizmente, vai sempre ter isso. Não adianta.
Sempre vai ter o cara defendendo, o cara brigando, isso sempre vai acontecer. Porque as próprias empresas promovem isso, né? Se realmente, pense comigo, se realmente... Você quer ver como que acaba a guerra de console? Da noite pro dia? Se realmente as empresas não quisessem guerra de console, o que ia acontecer? A partir de amanhã, não existe mais exclusivo. Todos os jogos rodam em todas as plataformas da melhor forma possível, de acordo com o hardware. Acabou. Acabou. Vai ter... Aí eu pergunto pra você, onde é que vai ter guerra de console? E aí? A Microsoft vai lá e faz um pronunciamento. Todos os nossos jogos rodam exatamente igual no PlayStation. A Sony vai lá, todos os nossos jogos PlayStation rodam igual no PC e no coisa. A Nintendo vai lá, ó, todos os nossos jogos, tudo paridade. Paridade igual, tudo igual, acabou. Eu vou guerrear o quê? O que eu vou defender? Ah, no Xbox roda melhor. Não, no Xbox roda igual do PlayStation. Ah, no PlayStation não, no PlayStation não roda melhor. Ah, no PlayStation tem exclusivo. Não tem exclusivo no PlayStation. Todos os jogos que tem lá tem aqui. Acabou. Acabou. Não existe mais exclusivo, não existe mais paridade, não existe mais nada disso. Tudo tem pra todos. Eu quero assinar Plus no Xbox, eu posso. Eu quero assinar Game Pass no PlayStation. Acabou. Acabou, não tem mais nada. A mídia física funciona nos dois. Não existe mais, entendeu? E aí os próximos consoles vai ter só um console. O PlayStation, Box, Switch. É o único console que roda tudo. Aí acabou. Entendeu? Acabou, não vai ter guerra onde? Vai ter essa guerra de jogos. Vamos dizer que tá, o jogo no Xbox é pior que o PlayStation, independente de onde rodam. Não, se as empresas assumirem e tiver paridade, a Digital Foundry ela faz vídeo. A Digital Foundry até abandona, fala, não vou fazer mais, porque é tudo igual. É igual, idêntico. Entendeu? Pronto. Então, não adianta, isso aí... Isso aí nunca vai existir. Entendeu? Nunca vai existir, então... Cada empresa vai puxar a sardinha pro seu lado, um vai querer que rode melhor, e isso aí vai gerar guerra de console, e foda-se. E, sinceramente, a guerra de console não é um problema, cara. Não é guerra de console, não. O problema é quando a guerra de console ela é um pretexto para ataque pessoal. Aí sim começa a se tornar um problema quando aquilo é usado para ofensa, para ataque, para humilhação, para preconceito. Entendeu? Quando o videogame acaba sendo um instrumento para outra coisa. Entendeu? Então, por isso que eu falo que nunca vai ter, entendeu? Agora, o ator do Kratos aqui vem lá, ai, pare, seja bonzinho, não tem que falar nada disso, cara. Na verdade, o que ele poderia ter falado é o seguinte, gente, continue com a guerra de consoles, mas não usem a guerra de consoles para ataque pessoal. Continue defendendo a sua plataforma e brigue pelo seu pedaço de plástico. Pode brigar à vontade, mas não use isso para atacar outra pessoa. Se mantenha-se no videogame. Você gosta do Xbox? Defenda lá o Xbox unha e dente, sai dando porrada pra tudo quanto é lado, menos em pessoa, né? Fique puto da vida e tal, mas se contenha ali no videogame, não passe disso. Não vá querer atacar outras pessoas. Quer fazer guerra de console? Faça. Quer defender seu pedaço de plástico? Defenda. Mas não use isso pra atacar outras pessoas. Pra ir pro pessoal, pra usar isso, aí não. Porque guerra ele vai fazer mesmo. Se o cara tem essa predisposição, ele vai fazer. Não adianta você pedir pra ele não fazer. Então, e eu vejo isso direto no Twitter, cara. Um xingando o outro. Ah, seu gordo. Que nem vocês viram ali agora. Seu gordo noiado. É por que ele é gordo noiado? Porque ele questionou uma questão do Xbox? O que isso tem a ver? O que isso tem a ver com videogame, cara? Nada. Entendeu? Aí o cara não gosta do Doug, ou não gosta de mim, não gosta de fulano, ele usa isso pra atacar. Ah, eu não curto sala, vou usar isso aqui. Ah, seu filho da mãe. Entendeu? Esse é o problema. Então, isso sempre vai ter, então... Enfim, bom. Galera, é o seguinte. Amanhã é o sorteio, viu? Amanhã, sabadão, tem o sorteio do Just Cause. Então, o sorteio é a revelação do próximo jogo, né? Quem quiser participar, é só digitar aí. Exclamação sorteio. Ainda dá tempo de comprar os tickets. Já foram comprados 1.674 tickets. Quem quiser participar, ainda dá tempo. Tem hoje e amanhã ainda. Então, e amanhã vai ser revelado o próximo jogo, né? Todo mês vai ter um joguinho pra sortear pra vocês aí. Então... Lembrando que é aberto para todo mundo, não é um benefício só do sub. Embora, se você quer ter mais chance de ganhar, o sub ganha bem mais xablaus. Com o xablaus vocês compram los tickets, entendeu? E com relação a comprar os tickets, se você quiser comprar mais de um, ah, sala, quero pegar 10, 20, é só digitar exclamação sorteio,
100, por exemplo. Exclamação do sorteio, 200. Aí vai depender de quantos pontos vocês têm, né? De quantos chablaus vocês têm, entendeu? É só digitar exclamação pontos, aí vocês sabem quanto tem. Se você só digitar exclamação sorteio, é um ticket. Quer comprar uns 10? Exclamação sorteio 10. Exclamação 20. Entendeu? É só ver quantos chablaus vocês têm. Cada ticket tá custando... Cada ticket, deixa eu ver quanto tá custando aqui. Tá aqui no chat, ele fica mostrando aqui no chat. Deixa eu ver aqui. 10 chablaus, tá barato. 10 chablaus. Cada ticket custa 10 chablaus. Então, sorteio menos um. Essa é boa. Então, se você comprar 10, dá 100. 100 chablaus. Então, tá baratinho, viu? O stick tá barato. E pode comprar quanto vocês quiserem. É aberto. Os sorteios aqui no canal é aberto. É de acordo com você. Ah, Sala, como é que eu faço pra ganhar mais chablaus? Tem várias formas. Assistindo a live você ganha. Se você não for sub... Se você não for sub, você ganha um chablau por minuto. Se você é sub, você ganha 3. Assinando o canal, você ganha acho que uns 2 mil. Mil, eu não lembro agora. Você ganha assinando o canal. Se você mandar um sub de presente pra alguém, por sinal o Guitar mandou um monte ontem lá, obrigado Guitar. Mandou um sub pra alguém, você ganha o valor em chablaus pra você, entendeu? Se você mandar donate aqui também em bits, ganha. E também, quem mandar Pix também, depois quem mandar o Pix também vai ganhar. Vai ganhar também. A partir de agora, do próximo sorteio, o Pix também vai ganhar chablaus. Eu também vou acrescentar chablaus no Pix, igual o dos bits, que é um donate, né? Então, vai ter chablaus por Pix também. Entendeu? Querem saber quantos pontos vocês têm? É só digitar. Ô, louco, Sky, aniversário é seu. Eu tenho outra surpresinha no Fort Nelson, rapaz. Olha, o Júlio queria comprar 10 mil. Pô, Júlio, tá trilionário, sim. Aí sim, hein? Tamo junto, Fredark. Ô, Sky, você já não me mandou lá o Leon e a Claire? Tem mais coisa? O Sky quer porque quer que eu volte no Fort Nelson, cara. E meu negócio agora é Fort Field, cara. É o Fort Nelson de pobre. Tô acabando, Sky. Tô acabando aquela desgraça, cara. Hoje eu vou dar uma adiantada boa. O Red enviou 100 Embers. Boa. Ó, o Corinqueira aí. Salve, Corinqueira. Como é que você tá, rapaz? Sim, E3 foi cancelado, Corinque. O sonho acabou. Inclusive, vai entrar um vídeo daqui meia hora, vai entrar no YouTube. Bom dia, Guilherme Rezende. Tudo jóia? A E3 já era, Corinque. O sonho acabou, cara. Nunca mais veremos uma E3. A E3 já era, Conique. Daqui pra frente é só evento. Cada empresa vai fazer o seu evento individual e um abraço. Cadê aqui, ó? Cadê? Ataque hacker parecia o Hospital Universitário da USP. Olha que beleza, hein? Hacker matando gente. Cadê o da E3 aqui, ó? Cadê? Já era, cara. E3. A E3 virou um sonho distante. Já estou vendo o dia que você anunciou o fim dos React. React eu faço de vez em quando, né, Conink? Não é sempre que eu faço React, não. Quando tem alguma coisa legal, ilegal, né? React ilegal, sim. Vocês entenderam, né? Bom dia, Carlos Lima. Tudo jóia?
Será que amanhã já entra as novas promoções? Ah, vai ter negócio de promoção de... No Play já tá tendo promoção de Páscoa, né? O Xbox tá um pouco mais atrasado aí. Como que eu tô no Forza? Eu só fiz aquela live com o Link. Final de semana aqui, eu fiz aquela live só pra dar uma olhada como é que tá. E dei um break agora, que eu tô na luta pra terminar o Fort Feed, né, o Konink? Eu preciso terminar aquela merda lá, cara. São 4 personagens pra upar, eu já upei 3. E o meu último personagem eu tô no nível 12, eu preciso chegar no nível 20, entendeu? Então... ainda tem uma jornada. Esse final de semana aqui eu vou jogar um pouco mais do Forzinho. Terminar o Fort Field já era, entendeu? Bom, galera, eu vou indo nessa. Vou bater um rango agora, tá quase no horário do almoço já. Eu volto à tarde com o Fort Field da vida lá. Vou dar uma farmadinha nele. E vamos ver o que vai dar, né? Vamos ver se eu termino. Tô torcendo pra ter esse final de semana eu terminar o Fort Field e poder jogar o Forza. Porque tá foda, viu, cara? Ô jogo embaçado, viu? Puta que pariu. Volto aqui na Twitch. Volto aqui na Twitch. Beleza? Ah, lembrando que amanhã tem a revelação do tem o sorteio, né? Do ganhador e a revelação do próximo jogo, entendeu? Então, tamo junto, galera. Um bom almoço para vocês. Lembrando que daqui a pouco vai entrar um vídeo. Eu fiz um vídeo hoje especial sobre essa questão da E3 e outras coisas ali. Vai entrar no canal. Acabou. Vai entrar um vídeo daqui a pouco. Beleza? Eu marquei o vídeo, tá para 11h30. Então, depois dêem uma olhada no YouTube lá. Um abraço e até. Fui!